Moradores de Hong Kong se manifestaram em frente a consulados de países do G20 para pedir que a lei de extradição para a China seja abordada na reunião do Grupo de Nações. Cerca de 1.000 ativistas foram aos consulados dos Estados Unidos, da França e da Grã-Bretanha, entre outros, e entregaram petições para que os governos dos países falem sobre o assunto com a China. O G20 vai se reunir a partir de sexta-feira em Osaka, no Japão. Queremos dizer a outros países que o povo de Hong Kong tem a determinação de proteger a nossa soberania. Agora o governo está criando a lei de extradição e, de certa forma, ela infringe na soberania e na Constituição de Hong Kong. Por isso eu quis vir hoje. O secretário de Relações Exteriores chinês afirmou que o G20 não vai debater o tema de Hong Kong e que a China não vai permitir que essa discussão aconteça. A antiga colônia britânica foi palco de enormes protestos desde o começo do mês contra o projeto de lei, que foi suspenso pelas autoridades. Hong Kong vive em condição de semi-autonomia, com liberdades incomuns na China.